Bom dia, alunos do sexto ano. Hoje iremos resolver mais uma questão do tira-teima. Vamos começar. Primeira questão. Dentre os números 56, 45, 40 e 35, aquele que é múltiplo de 4 e 7 é letra A, 56, letra B, 45, letra C, 40 e letra D, 35. Basta você lembrar que para você descobrir se um número é múltiplo de outro, a divisão precisa ser exata. Então, vamos começar dividindo o número 56 por 4. 56 dividido por 4, 5 dividido por 4 vai dar 1. Subtrai 5 menos 4, que sobra 1. E abaixo 6. 16 dividido por 4 vai dar 4. A divisão é exata. 56 dividido por 7 também a divisão vai ser exata. 7 vezes 8, 56. Então a resposta correta é a letra A, 56, pois os números 45 dividido por 4, você não vai ter uma divisão exata. 4 dividido por 4 dá 1. Sobra o 5, abaixo o 5. 4 vezes 1 vai dar 4. Ó, vai sobrar o resto 1. Então, 45 não vai ser exato. 40, ele é divisível por 4, mas não vai ser divisível por 7, não vai dar uma resposta exata. E o 35 não vai ter como dividir por 4. Então, a resposta correta é a letra A, 56. Então, até a próxima questão do tira-teima e tenha um ótimo dia.